A fábrica de fazer democracia é uma. Chama escola pública. Mais de 80%. Nós vamos mostrar para você um buraco que tem aqui que está trazendo transtorno para o pessoal da terceira idade, que acabam... Rapaz, é uma pouca vergonha, viu? Pra quem é o presidente que diz que é amado por brasileiro. Tu é doido, homem. Não tinha ninguém no desfile do cara? Tu é doido, homem. Tu é doido? Eu passei pobre, eu tenho mais coisa do que o Lula. Que pelo menos, olha, eu tenho que mostrar pé de galinha, olha, pessoal. Pé de galinha. E Lula? Tem o que pra mostrar? Por isso que eu digo a você, eu sempre dei valor ao meu capitão, sabe por quê? Porque por onde meu capitão passa, rasta multidões. E o pai dos pobres, rasta quem? Pelo amor de Deus, como é que pode? Cadê vocês, meu povo do meu Brasil? Que vocês não foram pro desfile lá, rapaz. Deixou o Lula lá de mão, de boca aberta, mão, ó, mão dada, assim. Tu é doida, mano. Aí, cadê o papai dos pobres, que é tão querido pelo povo brasileiro? Que o povo ainda meta a ripa dizendo que eu sou a pobre de direita lascada, mas é com muito orgulho que o meu capitão, por onde vai, racha multidões. E o Lula? Racha quem? Eu tô aqui, ó, comendo meu quarentinho, ó, mostrando pro Brasil e pro mundo ver, viu? Que é pro Brasil e o mundo vai ver e sempre ver. Eu comendo, ó, meu pezinho de galinha, meu cuscuzinho, tomando aquele copão de café, isso, todo mundo vai ver. Você votou no Lula? Votamos e arrependemos. Votou no Lula? Com certeza, por isso que eu tô aqui cobrando ele. Mas... E ele que nos escute aí, viu? Porque se ele tá onde ele tá, foi nós que ajudamos ele a chegar lá. Então agora ele não pode virar as costas para as categorias que ajudaram ele a conseguir se eleger. Eu acho que nesse caso da educação não há muita razão. Essa guerra que tá durando o que tá durando. Tô no Lula. Botei. Se arrepende? Não. Não? Mesmo ele cortando e tendo gasto mais de 1 bilhão de viagem e ter feito um corte de 300 milhões na educação? Eu acho o Bolsonaro pior. Mas eu não tô falando do Bolsonaro, tô falando do Lula. Corte rápido. Ele tirou 300 milhões na educação, que é um tema caro, tanto pro Brasil quanto pro setor, e tá gastando com viagem mais de 1 bilhão. Acho que tem que rever isso. O que a senhora acha? Uma vergonha. Você votou no Lula? Eu votei porque eu achei que ele ia focar nisso. Você votou no Lula? Votamos e arrependemos. Presta atenção. Eu gosto de bandido, gosto de advogar pra bandido. Agora você tá morando com eles. Tá louco? Reocupamos a área da Fazenda Curata, do Pontal do Paranapanema, para questionar o governo sobre a regularização fundiária. É impossível que, em um lugar que tem quase 90 mil hectares de terras devolutas já declaradas pela Justiça, o governo não se importa de fazer o assentamento das pessoas que estão às margens desde o ano de 2015. Olá Brasil, olá amigos, estamos começando mais um vídeo para vocês aqui no canal Mito na TV. E hoje tem coisa boa, hoje tem lacração, hoje tem vaia. Ei menino, hoje tem tu quer ver, quer? Tem vaia. Eu vou mostrar tudo pra você, viu, menino? Tudo aqui no canal. Vamos dar o play e vamos começar arrochando nó agora. Bora! Isso é só quando o bocha tá lá, véi. Ele não tá sabendo que bocha agora tá viajando. Se prepare, porque a gente vai voltar a fazer o nosso churrasquinho no final de semana, com picanha, costela e ainda uma cervejinha gelada. Se preparem, porque nós vamos recuperar a indústria brasileira e a Petrobras não será mais privatizada.
O Banco do Brasil não será privatizado. A Caixa Econômica não será privatizada. Esses bancos públicos estarão a serviço do desenvolvimento desse país. E é por isso que os Correios também não serão privatizados. Essa noite eu não consegui dormir de jeito nenhum. Passei a noite todinha correndo dentro de casa, pra cima e pra baixo. Pra quê? Pra ver se pegava o sono. Nós vamos entregar Tadala Fila 24 horas em todas as UBS de Santana. O nome desse projeto é Homem Mais Forte. Em primeiro lugar, gostaria de dizer boa noite a todos. Primeiramente, boa noite a todos, porque todos não existe. A nossa. Ei, menino, eu disse a vocês no vídeo passado que o povinho que fizeram eles estão numa lacração tremenda. É, menino, não é só o povinho, não. Também é o homem que tem a barba. É, o homem que tem a barba, o Lulu tá nota zero. Ei, menino, não pode sair de casa não, que a vaga é grande, viu? Vamos assistir comigo aqui no canal, bora! Meta o dedo, meta o play! Isso é uma vergonha! É uma vergonha! O governo do PT querer economizar com salário de pobre! Lula, não foi pra isso que eu te elegi! Não é colocando, não é. Olha como eles estão tudo tristes, olha, nem tem feira e nem tem ninguém, nem tem feira e nem tem ninguém hoje, olha como estão tudo triste, braço cruzado, olha, tudo triste, olha como estão ali, olha lá, nem tem feira e nem tem ninguém, tudo tá boiado lá também, boiado com 630 caixas. Olha aí, ó. Olha esse como tá com o braço cruzado triste. Olha a tristeza. Olha esse senhor também, tudo triste. Olha. Ele tá com o pescoço bordo assim. Nem tem feira, nem tem comprador e a boia é grande. Olha aí. Que data é hoje? Que data é hoje? 11 de setembro de 2024. 11 de setembro de 2024. Olha aqui, ó. Para alertar vocês que esse mês agora é para prefeito e vereador, mas eu quero dizer para vocês, não vai cair para prefeito pegar vocês pelo bucho que nem, ó, o presidente pegou, viu? Prometeu picanha, veio a broba. Prometeu a cervejinha, caiu por terra. Então eu quero alertar vocês, eleitores, que nunca, não deixe o prefeito pegar vocês pelo bucho não, vote certo. Porque se vocês for trocar o votinho, né, se enfiado naquela cervejinha e naquela carne assada, você vai passar por isso aqui, ó. Você vai ficar 4 anos, né, meu presidente, chupando tutano. Não foi, meu presidente? O senhor prometeu picanha e nós estamos chupando tutano. Então vocês aí fica alerta, viu, de qualquer interior, município, vote certo. Não vote pelo bucho não, e nem pela picanha,
e nem pela Heineken, viu? Ele não vai não. Ele vai sim, vem a besta. Vem a besta é sua amante de rapariga. Presta atenção. Sabe qual é o maior direito social que existe ou não? Vida, né? Tá louco? Vida é emprego. Ô, Boulos. O cara é um preguiçoso, nunca trabalhou. Isso vai acabar. Nunca. Mas o que é isso? Me ajuda. Não ria, não. Se você... Se você rir... Derrotei Guilherme Boulos na Justiça Eleitoral. O invasor de terras não tem nenhum apreço pela legislação e resolveu ficar infernizando a vida das pessoas com o carro de som tocando a porcaria do jingle dele sem que houvesse a presença do candidato, uma carreata ou uma caminhada, que é o que determina a legislação. Dá uma olhada na imagem. E a determinação da justiça de liminar é que ele pare imediatamente de circular com a porcaria do carro de som dele sem que esteja em um evento, sob pena de pagamento de multa diária. Ele me processou e perdeu, eu processei e ele ganhei. Ou seja, duas vitórias, olha que legal. Se você ver o carro de som circulando sem o Guilherme Boulos, filma e me manda imediatamente para eu juntar no processo e garantir que ele seja multado. Esse é meu compromisso com você. Por isso, dia 6 de outubro, para evitar uma tragédia do Guilherme Boulos, é Rubinho Nunes, 44555, com Pablo Marçal, prefeito 28. Repito, vocês querem poupar dinheiro do orçamento para garantir os lucros dos bilionários no mercado financeiro. Dinheiro para o povo, não. Defender os pacientes de jeito... PL. Senhor presidente, é o petista aqui, Jorge Sola, desceu o nível para poder defender o ponto dele, dizendo que nós estamos aqui defendendo o interesse de milionários. Mas eu dei uma puxadinha no patrimônio dele aqui, ele é quase milionário, senhor presidente. 902 mil de patrimônio, tá falando mal de dinheiro, por quê? Tem investimento aqui no Bradesco, tem investimento na XP. Eita! Tem investimento aqui, ó, em vários locais. Inclusive, investe mal, hein, Jorge Sola? Ou seja, fala mal de milionário, mas é quase um. Agora, eu não vou falar de quase é quem, quase milionário não, porque o presidente dele é milionário também, olha só, 7,4 milhões de patrimônio que o Lula tem, então por esse argumento, é verdade, senhores, por esse, se for por esse argumento também, não deveria estar defendendo o presidente milionário deles. É só para vocês entenderem que quando falta argumento, eles vão para qualquer tipo de ataque, até falar que nós defendemos milionários, mas o papai dos pobres é milionário, tá bom? Só para te avisar, obrigado, presidente. Ah, não! Ei, menino, me diz o seguinte, tu gostou do vídeo? Se tu gostou, peço pra tu se inscrever no canal Mito na TV. Se inscreve nesse canal, Pai d'Égua. Depois tu deixa o like, é importantíssimo demais o teu like, porque você interagindo, a plataforma joga esse vídeo lá longe. Aí depois tu compartilha. Compartilha o máximo esse vídeo nos grupos do WhatsApp, Telegram, Facebook. Marca teus amigos aí, menino, que é importantíssimo demais. Aí depois, menino, ó, tu comenta. Nós estamos encerrando o vídeo por aqui, mas fique com Deus e até o próximo, se Deus nos permitir. Um abraço e valeu! Rapaz, me diga uma coisa, na tua cidade tem petista mentiroso, porque na minha tem. Os petistas estão dizendo que agora estão comendo carne todo dia. Todo dia estão comendo picanha. Todo dia. É. O Lula mentiu tanto que influenciou aí os eleitores dele a mentir também, dizendo que está comendo carne todo dia. Tu tá lá comendo carne, filho da peste. Tu tá comendo mortandela e bife do oião, ovo. Por que não tem dinheiro? Não tem dinheiro, tu tá liso, flechado. Tu tá liso, tu tá comendo carne. Da onde que tá? Tu me toma vergonha de mentir. Tu tá mentindo igual teu presidente. Também é a panela e o texto. É, menino, a panela e o texto. Tanto o presidente como a parte dos eleitores aí do Lula estão começando a mentir também. E se escondendo, né?
mesmo, vai começar. Seu Jorginho, eu sei que está morrendo. Mais famílias vai estar morrendo. Mais famílias vai estar morrendo. Senhora, a vocês uns dias na cadeia, se dando 10 anos. Ela perdeu as coisas. E é sobre isso que eu estou falando. E é sobre isso que eu estou falando. Vocês não vão tomar um café pra vocês saberem. Senhora, eu sou péssima em realidade. Essas coisas. Provocou. Só para esclarecer aqui. Se a viúva do Clezão está aqui hoje, é porque ele faleceu sob a tutela do Estado. Ele tinha comorbidades. A PGR pediu a soltura dele para ele ser tratamento de saúde.